Terra 94, o Estudiante do Yad. Abriu o site ou procurou algum problema? Oi? Você abriu no site mesmo lá no Chorão, não sei lá como é que chama. No Google Chrome? Sim, nele. Eu abri o Google Chrome, eu coloquei no Google Chrome. Você vai fazer 3 horas pra fazer. Não, aí tem frescura, que já deixei uma brecha lá pra ver se você consegue. Thank you.
Yeah.
06 35 do Lula, 25 Julieta.